Fala aí, pessoal, beleza? Ó, vamos começar o painel aqui, ó. Esse painel aqui. E, pessoal, pra começar ali, ó, a gente primeiro protege o chão aqui, ó. O anel tá protegendo o chão pra gente lá. Vamos protegendo esse chão aqui, pessoal, com a manta expandida da Salva Braços. Pra não ter risco de cair argamassa, nem nada, a gente protege o chão que já tá pronto. Sobe a parede. Depois eu vou mostrar tudo pra vocês como é que ficou, beleza? E aí, pessoal, beleza? Franz Rezende na casa do Zoologista. Hoje a gente vai fazer esse painel aqui atrás de mim. Aqui é a parede na garagem, pessoal. Quem entra no portão ali já vai dar de cara com esse painel aqui. Com esse produto aqui, ó. É um In-Out Select de encaixe. A gente vai fazer isso aqui, ó. Esse trabalho aqui, ó. Fazer o trabalho de encaixe nele. E, pessoal, o assentamento desse material aqui, ó. Tem um detalhezinho que eu vou mostrar para vocês agora, lá na caixa do produto. Pessoal, esse produto, o In-Out Select de encaixe, a gente vai assentar com a semente cola flexível AC3 cinza, tá? Da Quartzolite, todos os produtos Quartzolite aqui para a gente assentar. E, pessoal, o detalhe desse produto aqui, ó, desse produto de encaixe, é o seguinte, eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Esse aqui é o produto na embalagem In-Out Select. E o detalhezinho é isso aqui, pessoal. Na hora que você vai assentar, você tem que ler as instruções. Ó. O fabricante orienta que o assentamento ele deve ser feito com uma amarração de 30%. Tá vendo aqui? Ó? Então ele vai ficar assim, ó, vai ficar amarrado. Ele não vai ficar linha reta, né? Prumado. Ele vai ficar amarrado. É isso que a gente vai fazer. Vai fazer com amarração de 30%, juntinha, bem fininha. Vou sentar esse produto aqui. A gente vai começar com uma peça inteira daqui pra lá. Como ali tem guarnição em volta da porta, pessoal, então a gente vai deixar os recortes ali tampados por guarnição. Vai começar com uma peça inteira nessa quina aqui, ó. Beleza? Pessoal, primeira coisa que a gente vai fazer, como a gente vai começar com uma peça inteira aqui, e ela é de encaixe, a gente vai tirar esses três gominhos aqui, ó. Pega o esquadro, na cabeça certinha desse primeiro aqui, ó, você vai riscar, tirar esses gominhos fora. E depois dá um acabamentinho. Então, pessoal, é o seguinte, essa parede aqui a gente vai começar por lá, cortamos esses três aqui, ó. Fizemos 45 graus, então ele vai ficar assim, tá? Ele vai começar daqui pra lá. E a segunda peça aqui em cima, ela vai ter 30% de recuo aqui, ó. Tá? Ele vai ficar assim, ó, nesse sentido. A próxima aqui em cima vai ter mais 30 de recuo e assim sucessivamente. Lembrando que, como aqui a gente começou com uma peça inteira, a próxima é dar um recorte, também a gente vai cortar, fazer o acabamento com a lixa de brilho d'água para ficar bonitinho assim. Projetamos o laser lá, pessoal. O laser está passando aqui na cabeça toda. A gente vai colar essa primeira, segunda, a primeira fiada e depois a gente vai fazer a amarração. Pessoal, aqui o assentamento vai ser feito como foi feito nos banheiros. Com a mesma técnica, tá? A gente vai molhar bem a parede, queimar a parede e passar argamassa na peça com 15 milímetros. Colar, compactar e colocar as cruzetinhas aqui. A gente vai fazer uma junta de 1,5, tá? A caixa pede junta de 2. Eu vou dar uma reduzida aqui a casa, por minha conta e risco, claro, né? A gente não é recomendado mudar as recomendações do fabricante. Mas eu tô fazendo aqui pra mim, já tenho experiência. Eu vou dar uma baixado um pouquinho e meio, né? Pra ficar um pouquinho mais fininho, pra junta ficar um pouco mais fininha. Então vai acompanhando passo a passo aí, daqui a pouco a gente volta com mais detalhezinhos. Detalhe, pessoal, é o seguinte. A mesma junta que você deixar aqui em cima, você tem que deixar na lateral também, tá? Então você sempre vai trazer aqui, ó. Juntinho em cima e embaixo. E na cabeça também. Bom, pessoal, agora para fazer a continuação aqui, a amarração, que a gente chama de escadinha, lembra que na caixa pede 30%, certo? Essa peça aqui, ó, ela tem 60 centímetros
do encaixe ao encaixe, tá? Ela tem 60 centímetros de encaixe ao encaixe. Então, 30% de 60 vai dar 20 centímetros, 21 centímetros mais ou menos. Aqui, 20 centímetros aqui. Vai começar aqui, galera. Então, aqui, ó. Dessa segunda peça, aquela lá está cortada, eu não considero. Eu considero a peça que está inteira. Dessa parte do encaixe, onde começa aqui, ó, 20 centímetros eu recuo. Então aqui, ó, essa minha peça vai começar aqui, ó. Certo? Essa minha peça vai começar aqui. Pega outra peça aí, Manuel, por favor. O Manuel vai... O Manuel tá auxiliando a gente aqui, pessoal, na obra. Aí com essa aqui encaixada, ó, é exatamente isso aqui, ó. E ali vai um pedaço. Aí a próxima de cima começa com 20 daqui pra cá, a próxima com 20 e assim sucessivamente. Agora eu vou mostrar pra vocês o assentamento. Depois, pessoal, é só continuar a parede. Bom, pessoal, aqui já molhou a parede, já queimou. Aqui ela já tá com o recuo da escadinha. Aqui, pessoal, eu falei que era 20 centímetros, na verdade 30%, 60, 18, mas 18, 20, aqui eu tô fazendo com 20, tá? E agora é o seguinte, é só colocar a peça aqui, ó. Aí, pessoal, o aspecto geral dela vai ficar assim, ó, tá vendo? Depois que rejuntar, a gente vai usar um rejunte cinza claro, bem clarinho. E a ideia é que essa junta desapareça e fique esse desenho bem bacaninho aí que vocês estão vendo. Agora eu vou explicar uma coisa pra vocês que provavelmente vocês vão me perguntar: Fran, você não tá usando nivelador de piso nessas peças? Não. Por quê? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Essa peça, como característica dela, pessoal, ela tem alto relevo, tá vendo? Ó, tem lugares que ela é mais alta, lugares que ela é mais baixa. Então, quando a gente encontra as peças aqui, às vezes uma peça pega uma parte que é mais baixa com uma parte que é mais alta. Pode usar nivelador que for aqui que não vai dar certo. Então, aqui, pessoal, não tem necessidade de usar nivelador. Por quê? Porque o resultado final que eu quero é de profundidade, diferenças de profundidade, diferenças de textura. Então, assim, aqui a ideia é ser pedra, né? Então não tem necessidade de usar nivelador, porque perde a característica do produto, né? Que é ser pedra. Outro detalhe também é que ele é bold, né? Ele não é um revestimento retificado. Então não há necessidade de usar nivelador de piso nessas peças. Mas e se você quiser usar? Pode usar, tranquilamente. Só não tem necessidade, beleza? Então, pessoal, isso aqui é a técnica do jeito que a gente faz para fazer essas peças em auto select encaixe, com tudo que vocês viram aqui. Queima, molhou a parede, queimamos, aplicamos argamassa sempre na mesma milimetragem, desenterradeira de 15 mm, argamassa para porcelanato, para porcelite, e agora é só continuar o trabalho. Depois eu mostro pronto para vocês, beleza? Assim como o Manuel, pessoal, qualquer um de vocês que está assistindo esse vídeo, que tem vontade de fazer o trabalho de assentamento de piso, revestimentos, todos vocês, com as técnicas que a gente ensina, com o passo a passo completo que a gente está explicando para vocês, todos vocês conseguem fazer. Eu tenho vários alunos, pessoal, em todas as partes do Brasil e do mundo, que com as técnicas do curso azulejista conseguiram executar um trabalho de qualidade, como o Manuel está executando, como eu consigo executar e outros também. Então, se você quer aprender tudo sobre acabamento, pessoal, entra aí no curso, se inscreve, esperamos você. Fui!